este arvoredo, fronte a uma das aldeias mais típicas da nossa beira litoral, concretamente a aldeia de Paradela da Cortiça, situada a 42,5 km do distrito de Coimbra e tendo por concelho Penacova. Vamos um pouco aproximar-nos deste belo cenário natural. Ao meu lado direito, um dos pontos de referência obrigatório para uma visita cuidada é esta aldeia. De facto, trata-se da escola primária, um pequeno edifício que alberga, durante o ano ativo, cerca de 6 alunos distribuídos pelas 4 classes. Este espaço de aluno poder-se-á talvez explicar pelo grande fluxo de imigrantes que a todo momento saem desta pequena localidade e, por sua vez, também a necessidade sempre perene dos pais necessitarem da ajuda dos seus filhos para os trabalhos do campo. Facilmente verificar, esta pequena instituição escolar desfruta de um privilegiado panorama constituído ao fundo pelo Pico de Góis, mais ao centro pela Serra de Lousã e mais para a banda direita a Serra de São Pedro Dias. Tornando-nos nesta pequena localidade, poderemos verificar com certo agrado o investimento que os nossos imigrantes têm levado a propósito ao longo destes anos. Obviamente, a que não será alheio às últimas modas de Paris. Três clientes, como é que são? Muito exigentes. Alguns são. Alguns. Alguns são bem exigentes, certo? Eu não sou exigente. Certo, os clientes novos ou os clientes mais velhos? Ah, novos. Os novos. Porquê? Sei lá. Vemos também que as tradicionais raízes do nosso povo português está bem patente nesta pequena capela, cujo patrono faz lembrar aos lisboetas que o seu culto não está esquecido. Falamos, evidentemente, de Santo António de Lisboa. Bem perto, a habitação da professora ocupa, de certo, um lugar bem proeminente. Há pouco de progresso e, a propósito, podemos vislumbrar que o desenvolvimento administrativo também não foi aqui esquecido. Paredes meias com todo este progresso, um testemunho inequívoco da nossa história. Podemos verificar por este pelourinho gasto e cansado pelo tempo e, aproximando-nos um pouco, verificamos que data do século XIX, precisamente 1809. Suave, entre o infinitamente grande e o infinitamente pequeno, como dirá Pascal Algures nos seus pensamentos, o homem
satisfazendo todos os seus anseios, aspira à eternidade. Há pouco de imigrantes, e quando o fizermos, teremos que referir, obrigatoriamente, a presença bem viva do nosso povo irmão, que aqui, também, em Paradela, ocupa, com certeza, um lugar nesta pequena comunidade. Pouco a pouco, aproximamos-nos aqui, pela avenida principal, do centro desta localidade, simbolizando a ininterrupta evolução do tempo, a imaginação, o fresco, trocam olhares significativos. Passando a periferia da população, mais um exemplo arquitetónico se nos depara. E como nem só de trabalho vive o homem, a presença exigível, de certo, da cultura e do recreio. Pelo nome desta rua, percorramos, curiosos, o caminho que se nos separa. E a mercearia Coimbra assegura o abastecimento da população. Isso, a juventude paradense exige um campo de treino.